Você está ouvindo a Marcha Mundial das Mulheres. Mulheres em movimento mudam o mundo. Você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Ô, tá se arrumando pra quem? Onde que você vai com essa roupa? Mulher minha tem que se dar o respeito. Ela estava apenas se arrumando. E desde que esse spot começou, há pouco mais de 20 segundos, além dela, outras duas mulheres sofreram algum tipo de violência. A cada hora, 500 mulheres são agredidas no Brasil. 4 a cada 10 dessas mulheres estão dentro da própria casa. A violência não é só física. Ameaçar, xingar e inferiorizar uma mulher também são formas de violência. Você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Pior é quando termina em morte. Assassinar uma mulher pelo fato de ser mulher, por achar que tem controle sobre ela. O nome disso é feminicídio. 13 mulheres são assassinadas por dia no Brasil. 6 a cada 10 feminicídios são de mulheres negras. Isso tem que acabar. Sônia Coelho, militante da Marcha Mundial de Mulheres, explica que a solidariedade é o primeiro passo para combater a violência doméstica. Uma primeira coisa é as mulheres serem solidárias umas com as outras. Então, a solidariedade é você poder ouvir naquele momento, sem fazer nenhum julgamento, né, daquela pessoa, e tentar acolher, fazer um acolhimento para que ela se sinta segura. Para sair de situações de violência, é preciso juntar forças e buscar companheiras em quem confiar. Procurar locais de acolhimento, ter espaços onde é possível falar e ser ouvida. Mobilizar-se no movimento feminista, perceber que seus problemas não são só seus, são fruto de um sistema, e que esse sistema precisa ser combatido. É possível a gente apoiar sem julgar essa mulher, né, orientá-la, levar para um primeiro atendimento, buscar um centro de referência na sua cidade, na sua localidade. Caso ela não queira denunciar, ninguém é obrigado a denunciar uma violência, mas ela precisa ser orientada. Se for uma situação que exige de estupro, por exemplo, que exige um atendimento médico, hospitalar, tem que primeiro encaminhar para o hospital, primeiro ela recebe atendimento médico, depois é que vai buscar, né, fazer a denúncia. Caso ainda a pessoa não queira fazer a denúncia, ela procura um centro de referência da mulher, que é um lugar que ela pode receber um apoio jurídico, ela pode receber um apoio psicológico, de assistência social, e daí ela pode inclusive se fortalecer, ter claro se ela quer fazer a denúncia, como ela quer fazer a denúncia. Então, é possível se enfrentar a violência. A violência contra a mulher não é o mundo que a gente quer. Luana Hansen dá o recado. Marchar contra o racismo eu vou, marchar contra a violência, marchar pelo bem viver, pelo bem viver, pelo bem viver. Sem culpa nem desculpa, Mulheres Livres da Violência. É uma campanha da SOF, Sempre Viva, organização feminista, em parceria com a Marcha Mundial das Mulheres. A produção de rádio é do Brasil de Fato e o apoio é da Secretaria Nacional de Política para as Mulheres do Governo Federal. Agora ficamos com Capire, a música da Marcha Mundial das Mulheres, escrita em 24 línguas por grupos de mulheres do mundo inteiro. Capire, moça, mamãe.